Então, meninas, para começar, eu vou usar essas taxinhas. Elas são coloridas, tem esse verde neon meio amarelo, tem esse azul turquesa. E como vocês podem ver, elas têm essas garrinhas aqui, que é para prender aonde você for colocar e depois dobrar para dentro as perninhas delas. Como eu não vou prender aqui porque ela é de plástico, eu vou pegar uma faquinha ou qualquer outro objeto que vocês tenham para ajudar e vou prender todas as perninhas delas para dentro, ó. Bem para dentro. Daí ela fica assim, ó. Ó, outro lado também, pra gente poder colar. A minha é de silicone, essa aqui de plástico, e não tem como prender as garrinhas aqui, ó, não passa. Mas mesmo se a sua fosse aquela de borracha, que passa as garrinhas, eu não aconselho fazer isso, porque quando você for colocar o seu celular, vai estar todo cheio de ferro e isso vai estragar o seu iPhone, ele vai riscar. Então é importante que você dobre, como eu fiz, e depois você passa a cola, como a gente vai fazer aqui em cima, e não vai estragar seu celular, porque ela vai ficar assim só por cima, ó. Por dentro não vai aparecer nada, tá vendo? Ela não vai riscar o teu telefone, então vai ficar só assim. Então eu já fiz com algumas, vou continuar fazendo com todas essas aqui. É só pegar uma faquinha ou qualquer outro objeto que possa te ajudar a passar as garrinhas pra dentro, e tem que ser bem pro final aqui, afundar elas mesmo, pra elas não ficarem altas. E aí você vai ter a garrinha assim, ó, pra dentro. Tá vendo? Uma das opções pra usar as taxinhas é fazendo essas listrinhas, ó. Aí você vai intercalando as cores. Então, meninas, o formato que eu escolhi foi esse aqui, que é tipo uma piramidezinha intercalando as cores. E agora a gente vai colar. E para colar essas pecinhas eu vou usar essa cola adesiva, mas você pode fazer com cola quente também, só funciona do mesmo jeito, mas eu prefiro essa aqui. Eu já fiz tipo uma medida aqui, já coloquei, elas estão soltas, ó, elas não estão coladas. Eu só coloquei para ter uma base de como que vai ficar e se eu tinha quantidade de pecinhas suficiente. Então agora a gente pode esparramar elas aqui, porque a gente vai começar desde o começo. Eu vou intercalando as cores, eu comecei com esse azul esverdeado e agora eu vou para o amarelinho. Eu aplico a cola direto na capinha e já coloco a pecinha em cima. Não adianta forçar porque esse plástico aqui ele escorrega, então não adianta forçar, tem que esperar deixar ele secar. Você coloca certinho e deixa ele secando sozinho. Coloca só um pinguinho de cola, não precisa colocar muito. E tem que sempre tomar cuidado pra não grudar os dedos, porque essa cola aqui, ela costuma grudar no seu dedo e é super chato de tirar. Então você vai intercalando. Eu deixei um espaço aqui pra não ficar em cima da bolinha da câmera, do furinho da câmera, porque senão toda vez que você for tirar alguma foto vai ficar com a pecinha em cima, vai atrapalhar. Então você vai colando uma do lado da outra. Se você quiser fazer de uma cor só também não tem problema, fica super bonito. Se fizer dourado, prateado, também fica bem legal. Mas como eu tinha dessas duas cores, eu resolvi fazer mais colorido. Mas aí fica a escolha de vocês. E aqui, ó, eu tô fazendo bem rente com a linha final, tá vendo? Eu tô fazendo bem no finalzinho mesmo. Coloco a cola direto no produto. E eu só encaixo a pecinha, não força muito. Eu não fiz nenhum tipo de marcação aqui na peça, mesmo porque não tem como. Não vai aparecer nenhuma marca de caneta, nem de lápis aqui. Então eu tô fazendo com o meu olho mesmo, tô olhando aqui as direções e tô colando, tá? Eu não fiz nenhuma marcação, mas se você quiser também pode fazer. Então, meninas, aqui, ó, eu deixei esse último sem nada, tá? Eu parei aqui antes, porque como ele é arredondado, não tem como, a sua pecinha vai ficar pra fora, vai ficar bem estranho. Então, eu deixei aqui, vocês podem ver aqui no começo eu também deixei um espaço por causa do furinho da câmera, e deixei aqui também, tá? Não tem problema. Daí agora a gente vai construindo pra cima, até virar um triângulo. We'll be right back.
agora, meninas, eu vou dar uma última ideia pra vocês. Eu vou parar por aqui, eu gostei que ele ficou assim. Eu acho bonitinho essas listrinhas aqui embaixo, essa textura que tem aqui por baixo. Mas você pode usar aquelas capinhas que são todas foscas, tem de várias cores, ou preta, branca. Você pode usar aquela que é fosca, não aparece isso aqui atrás. Mas se você quiser aproveitar esse espaço pra mais alguma coisa, dá pra criar, soltar a imaginação e fazer alguns formatos. Por exemplo, eu vou fazer uma florzinha, que foi a que eu postei lá no Instagram, que as meninas adoraram. Você pode continuar colocando as pecinhas. Eu só vou formar o desenho, se vocês quiserem fazer assim, daí coloca cola, mas como eu não vou colocar, ela vai ficar mais ou menos assim. Tá colocando as pecinhas aqui, ela vai formar uma florzinha. Como a gente tem duas cores, fica mais fácil de diferenciar. Você pode fazer uma aqui embaixo e outra de outra cor aqui em cima. Essa parte é opcional, se você não quiser também não precisa fazer, mas é só para se você quiser ocupar esse espaço aqui em cima para não ficar vazio. Ela ficaria assim, se tivesse a florzinha. Se você quiser fazer outro desenho também pode, não precisa ser exatamente uma flor, você pode fazer outra coisa, mas essa é a minha terceira opção. Deixa eu tirar. E a minha ficou assim. Então, meninas, ela fica assim. É importante que vocês deixem ela secar um pouquinho. Essa cola instantânea seca super rápido e depois que ela secar vai ser muito difícil das pecinhas saírem. E lembrando que vocês podem fazer para qualquer modelo de iPhone, seja 4, 3 ou 5. E pode usar qualquer capinha de trás. Essas capinhas mais simples são bem baratinhas. E eu comprei aqui na minha cidade mesmo, paguei 15 reais. Mas depois eu descobri que uma lojinha vendia por 5 reais, então tenho certeza que vocês vão encontrar. Ficou bem baratinho mesmo. E pode fazer de qualquer cor, pode fazer com qualquer cor de pecinha, pode fazer com qualquer cor de case. Eu vou deixar lá no blog o link da lojinha onde vocês podem encontrar essas pecinhas coloridas, porque aqui na minha cidade eu só encontro aquelas simples, que eu fiz o short rainbow, que é uma prata bem simples. E essa lojinha online vende essas pecinhas que são coloridas, então eu vou deixar o link pra vocês encontrarem, tá bom? Então é isso, espero que vocês tenham gostado e um beijo. Tchau!